De novo? Vamos lá. Não viva de maneira mecânica, automática, sem pensar. Não haja como a maioria, infelizmente, no planeta em que vivemos, ainda se deixa levar apenas pelo instinto. Abdica de sua capacidade de pensar, de criar e de transformar. Deixa de exercer as suas possibilidades psíquicas de analisar, pensar o mundo e transformá-lo a partir da sua própria atitude. Você vive de modo mecânico quando aceita passivamente o que está errado. Não participa da transformação do mundo e permite que o mal se alastre com a sua omissão. Mas lutar contra o mal não é ter ódio e nem agir com violência, não é ser baderneiro, nem um baderneiro elegante, como muitos intelectuais. Lutar contra o mal é conhecer-lhe a raiz para agir com inteligência e bondade, porém nunca com passividade. Lutar contra o mal é ter a coragem de amar quando os outros ainda preferem condenar. Agir de maneira mecânica é se acomodar aos próprios interesses econômicos e políticos, agir com demagogia e falsidade, se deixando enredar pela mentalidade imediatista de indivíduos e grupos, ou de todo o planeta pouco evoluído em que estamos inseridos. Quando você age de maneira mecânica a partir do próprio egoísmo, você não se aprimora, não estuda, não conhece e não aplica o conhecimento, ou quando o faz, não aplica esse conhecimento em benefício da sociedade e do próximo, preferindo apenas ostentá-lo por vaidade. Agir de maneira mecânica é se permitir ainda permanecer no estágio animal em que estamos trabalhando para superar. Não pisa no meu calo. Bateu, levou. Eu sou assim mesmo e não vou mudar. Pau que nasce torto nunca se endireita. Todo mundo faz, por que é que eu não vou fazer? Etc. Viver de maneira mecânica é se manter na mesma dia após dia, ano após ano, encarnação após encarnação. Respire fundo e rompa com o círculo vicioso do próprio comodismo. Aceite suas limitações e os seus defeitos, mas trabalhe para libertar-se. Enxergue a sua capacidade de pensar e de agir, de crescer e de transformar, como filho de Deus, criado com as mesmas possibilidades evolutivas. O cotidiano nos ensina com o seu ritmo e as suas repetições. Mas é preciso não se deixar sufocar pela mesmice, se deixando levar pelo rebanho dos irracionais, que preferem se deitar na rede do menor esforço.